entregando aí o material, no caso o material a boneca, e panos, e, enfim, adereços para poder estar fantasiando a boneca. Cada criança vai fantasiar, cada aluno. Passando a lista de presentes. Foi entregue ali um modelo de uma boneca já fantasiada para as crianças fazerem, ter uma ideia de como vai ser feito. Chegou aqui o professor, o Emílio, o produtor cultural. Trouxe o manequim onde vai ser colocado a fantasia. Esse é o modelo que a professora deu. Elas vão se basear no modelo e vão fazer a fantasia das bonecas. O material já foi entregue. Tem algumas que já começaram. Ela quer outra? A amiga. Ela não é? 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 Ela
Olha, a Agatha Vitória está empolgada aí no projeto dela e pediu para falar um pouquinho sobre. Vamos lá então saber. E aí, Agatha, qual é o teu projeto aí com a fantasia da boneca? Tio, eu tô fazendo uma meia, né? Oi? Como assim? Calma aí, corta. Fala o que mesmo. Então, você tá fazendo uma meia calça? É, vai, pode falar. Vai. No caso, isso aí é a meia calça? É. Gente, a gente tá aqui. E você vai colar isso? Vai. E vai ser colado? Vai ser colado. Show de bola. É muito bom ver você aí trabalhando aí, empenhado aí nos trabalhos. Legal, legal. É, aqui tem algumas bonequinhas aqui que foram feitas fantasia. Estão aqui em exposição, caso os alunos queiram ter uma ideia do projeto deles. Sobre a mesa tem também. Mas é um projeto diferente. Como é teu nome mesmo? Graciane, gente. Eu sou a turma de Jesus. A gente tá produzindo essas bate-boletes, tá ficando lindo. Isso aí foi tudo trabalho seu? Sim, tudo trabalho meu. A gente só pegou a saia e o top. A gente foi decorando. Show de bola, tá ficando muito bom, hein? Obrigado. Valeu. É, olha aqui, ó. Esse aqui foi um projeto bem original, ele não copiou do modelo, então ele está de parabéns aí, a Cláudia gostou muito. E é isso mesmo, é botar as crianças para trabalhar na criatividade. Show de bola, muito criativo. Então, gente, hoje aqui o meu trabalho é um trabalho de artesanato com, assim, customização de bonecas usadas, assim, entendeu? Para as crianças poderem aprender a não jogar as bonecas fora quando não serve. Pode reciclar. E a gente hoje está transformando as bonecas em bate-bolete, que é um trabalho de reciclagem com artesanato. As minhas estão aqui, ó, logo aqui, que eu fiz. Tudo reciclagem com artesanato. E elas estão tentando montar e fazer como eu fiz. E eu acho isso um trabalho muito interessante, porque ajuda a tirar as bonecas quebradas das ruas, que a gente sabe que o plástico demora muito tempo para poder deteriorar na natureza. Então eu acho um trabalho bem legal, que é o reciclagem com artesanato de bonecas. E o bom é que trabalha a criatividade, né? É isso, olha aí. É, a criatividade aqui tá rolando solta. Um amigo aqui fez uma touca ninja. Ficou bem bacana. E aí, quer falar? Pode fazer depois de uma entrevista? Depois. Sim, sim. O amigo aqui quer fazer a entrevista, já vou fazer. E a touca ninja ficou muito bom, show de bola. Só pode acertar mais um pouco. É um projeto, tipo, olha aí, tô fazendo. Tá em andamento ainda o projeto. É, tá. Vou tentar ainda montar mais um pouco. Bacana demais. É, teve um aluno aqui que tá com o projeto dele, tá em andamento, tá bem bacana. E aí ele pediu para falar. Fala aí, rapaziada. Estamos aqui hoje no nosso evento, fazendo nosso bate-bola aqui, ó. Aqui, ó, fazendo nosso bate-bola. Aqui, ó. E eu queria agradecer aos professores por dar essa nossa oportunidade de nós fazer esse evento aqui. É isso, rapaziada. É isso aí. É isso aí. Fez um bate-bola boladão aí, ó. Aí, ó. Bravo, bravo. Muito bom, muito bom. Sem palavras, sem palavras. Valeu. Aí, ó. Pô, tipo assim, eu gostei muito do evento, Papa Criatividade, sobre o carnaval, sobre a cultura. E achei maneiro. Maneiro aí essa cultura que vocês estão fazendo em cada escola aí pra poder se divertir. As crianças é tipo uma diversão. Valeu. Ô,
Olá, gente, meu nome é Agatha. Hoje eu vim aqui agradecer o Ti do projeto de bate-bola. E também eu vim aqui falar também que eu tô achando super legal essa criatividade, essa arte, né, que a gente tá fazendo. E é muito bom pra gente aprender também sobre a cultura, essas coisas assim. E eu tô gostando muito. E é isso, gente. Ai. Gente, meu nome é Anne, sou da 1802, tô gostando muito do trabalho sobre bate-bola, entendeu? Ajuda muita gente a ocupar a mente com coisas boas e tal. Sai daqui, Rita. Oi, gente, meu nome é Thaís, então tô gostando da beça do projeto Bate-Bola. Tô achando muito legal desenvolver a cultura, desenvolver o negócio, né? Ai, gente, eu não quero mais. Eu falei pra elas que a alegria faz parte. Não, não quero mais. É, gente, é isso. Deixa eu fazer um sozinho agora. Olá, gente, meu nome é Agatha, eu sou da turma 1802. Eu vim aqui hoje agradecer o Chile do projeto, que tá fazendo isso com a gente, né? Porque é isso, né, gente? Eu tô gostando também muito, né? Eu tô gostando muito dessa criatividade, dessas artes assim também, né? É bom pra gente aprender e tudo mais, sobre a cultura e tudo mais. Eu vim aqui agradecer, né, a vocês. E é isso, gente. Beijinho. Então, gente, eu tô gostando muito. Gostando muito, tá vendo? Foi ela que fez esse bonequinho aqui, mas tô gostando muito. É bom que eu ocupo nossa mente com coisas boas, entendeu? E é isso, pode falar que também tem. Olá, gente, boa tarde, meu nome é Thaís. Então, queria dizer que eu tô gostando muito do projeto Bate-Bola. Agradecer também todo o pessoal que veio aqui na nossa escola, né? Trabalhar esse projeto com a gente. E ocupa bastante nossa mente. A gente tira um tempinho das aulas pra poder participar também de projetos novos. E é isso, eu queria agradecer, tô gostando muito, sabe? E é isso, não tem mais nada. Me mostra esse topzinho. Ó, fez um topzinho. Todo de strass. Top. Esse top ficou top. Tem a inclusão social, aluno especial. É só estimulando o interesse dele na arte. É, notem que ele se interessou em ver a boneca. E vai tentar fazer, na medida do possível, fazer igual. E ele tem um trabalho bem bacana. De quem é? Então, você sabe o que você fez, não sabe? Eu tiro uma foto dele. Presta atenção, menina. O que vai diferenciar um grupo do outro? É justamente a casaca e a decoração que vocês vão fazer agora. Que é o término da roupa, tá? Deu pra entender? Então... sem bagunça, sem comum, a gente primeiro precisa o quê? Que os meninos vistam a roupa para vocês entenderem o que é a roupa. Eles vão decorar os corpos. Então, boa ideia. Eles vão ser, olha só. Vai ter o macacão e a... Ei, sai, não, eu vou me tentar. Esse vai pra mim.
É, esse é o bate-bola, no caso ali é o macacão, foi todo projetado aqui na aula. É, foi escolhido aqui, ó. O enredo, no caso o enredo é as fadas Winx. Aplicando algumas pedrinhas aí para melhorar. Vai pesar muito, mas essa pedrinha pode carregar. Então vamos carregar a pedra nele aqui, ó. Um vai passando cola, ó. Aí bora aí. E aí, cara? Ó, calma, filho. É só deixar a cola secar um pouquinho. Bota aqui na outra mão, que colocou nessa. Pô, velho, vamos colocando numa mão. Bota na saia. Já foi feita a aplicação aqui de algumas estrelinhas, agora das pedrinhas, que pode ser chamada de strass. Não, strass não. Bom, agora tá na hora do lanche. Tem um lanchezinho que a equipe sempre traz. É ali no caso ele está tirando a medida do elástico para poder colocar o elástico de modo que não que a saia do macacão não caia. Depois tem que tirar a medida do elástico da manga também. Da manga de modo que a manga não desça e saia da mão. Tem que permanecer dessa posição assim. A Cláudia faz desenhozão, e a outra fazendo...
relatório também. Ele quer uma parte. Estou fazendo a arrumação aqui das bonecas que foram feitas hoje na aula. Se você puder falar. E aí vamos mostrar uma de cada vez. A importância é uma falinha de participação. Bonitinho, é, sabe? Melhor vai falar no podcast. Emílio, na hora de entregar o certificado. Ah, pegar o certificado para ele. É, ele vai entregar o certificado para ele. E aí falar um textozinho, um pouquinho coisa, uma coisa legal, assim, da inclusão, até mesmo pra gente, né? Ah, claro. Inclusive a gente estava até conversando sobre isso. Um pouquinho de coisa. Deixa comigo.